eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa quinta-feira, 16 de dezembro de 2021, um dia após a DLC, podemos dizer assim, que a nossa madrasta Rockstar trouxe aí. É, galera, eu tenho que me render, né? Porque a minha língua queimou, exatamente. Logo após essa atualização, junto veio uma grande novidade que muita gente estava esperando há bastante tempo, próximo aí de quase 2 anos, o modo diretor está de volta. Exatamente, para quem quer pegar trajes, tanto com Save Wizard, como para quem não tem o Save Wizard, tá? É demorado? É, mas para quem tem paciência, nunca fez, tá, galera? Siga o tutorial comigo que eu vou mostrar um tutorial para quem nunca fez o modo diretor. Obviamente que no passado aí eu já trouxe vários tutoriais e no decorrer da semana ou dos dias aí eu vou trazendo novidades bem bacana lá do modo diretor. Então deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho. Olha só, o tutorial vai valer tanto para o PS4, PS5 e Xbox, ok? Veja só que eu estou numa conta nova e vocês podem ver que eu não tenho nenhum traje nessa conta, não tem dinheiro, não tem nada, tá, galera? Tá zerado de tudo. Veja só onde eu estou, próximo aqui da corrida contra o relógio, que esta semana, pelo menos hoje, né, está aqui, tá, galera, no aeroporto. Ok? Vou deixar em última localização. Primeira coisa que a gente tem que fazer é ir para o modo história, tá, galera? Então, não pule o vídeo se você nunca fez, quer buscar trajes, calças meia canela, raras, né? Branca, azul, rosa e alguns trajes também que dá para fazer. Olha só, chegando aqui no modo história, a gente pode pegar um carro de NPC, se o carro do Franklin não aparecer para vocês, ou pegue aí mesmo o carro do Franklin e a gente vai até uma localidade, tá, galera? Eu vou mostrar para vocês que no meio do caminho a gente vai pegar um outro veículo, então prestem atenção aí que a gente precisa pegar esses caminhãozinhos aqui, tá, galera? Para ficar bem fácil da gente indo para o local aonde a gente tem que ir, tá? Para a gente ter acesso a este local, a gente precisa de um caminhãozinho desse. Ou então faça o código do Buzzard, tá? É bem aqui, próximo da loja de máscaras, próximo daquele salão de beleza que tem aqui, ó. Tá? Bem aqui. Nessa casa que tem um sótão, né? Então vamos subir no caminhão. Porque o que a gente vai fazer é encontrar um peiote, tá, galera? Olha só, nessa localidade se encontra um peiote e em vários locais da cidade tem peiotes. A gente tem que achar uma ave, tá, galera? Não pode ser uma galinha, tá, galera? Apesar da galinha ser uma ave, a gente não pode sair com a galinha, porque senão, lá no modo diretor, ela não duplica. Então eu coloquei setinha da direita aqui no peiote, veja a alucinação que dá, e eu me transformei, né? Ou melhor, o personagem do Franklin se transformou numa gaivota. Então tá de bom tamanho que não é aquela praga daquela galinha. Me desculpe aí os defensores dos animais, tá bom? Mas que para o modo diretor não dá certo fazer o bug lá com a galinha.
Então eu vou apertar novamente setinha da direita para sair aqui da alucinação. E aqui, ó, a gente vai puxar o telefone, olha lá. Peyote, tá? Eu já coletei um, mas para mim veio uma vaca, então eu tive que procurar outro lugar. Olha só, levanta o telefone e vamos colocar a setinha da esquerda para a gente estar fazendo um save, tá? Olha só. Vou fazer em cima deste meu mesmo aqui, porque não tem nada aqui, então vou colocar em cima do que eu já tenho. Ok? Agora apertem o menu de interação e vamos para o modo diretor, lá embaixo, ó. Modo diretor. Ok? A gente está fazendo primeiro aqui a pré, tá galera? Um pré-bug antes de vir com tudo para cá. Chegando aqui, vamos vir aqui, ó, em atores, animais. E veja que a ave que a gente coletou agora lá no modo, né, história, tá aqui a gaivota. Galera, olha só, adicionar aos favoritos com triângulo ou Y para quem é do Xbox. Então vamos adicionar triângulo. Ok? Agora eu vou cancelar isso aqui, porque temos que adicionar o personagem do online. Então eu venho aqui embaixo agora, ó, personagem online. Estou fazendo para o masculino, mas dá para fazer para o feminino. Mesma coisa, galera, triângulo ou Y para estar adicionando aos favoritos. Fez isso, olha só. Adicionei. Vamos lá. Ok? Cancelem. Vamos cancelar. Vamos novamente cancelar. Agora escolher atores favoritos. Clico. Vamos pressionar a setinha para baixo. Veja que a gaivota fica em cima do GTA Online. Ok? Pressionem a setinha para baixo. Veja que não vai duplicar a ave, tá? Olha só. Mas precisamos que essa ave seja duplicada. Então, o que que eu vou fazer aqui agora, galera? Não foi duplicado porque a gente precisa ir para o modo online. Então, eu vou parar no trailer. Cancelo. Sair para o modo história. Ok? Confirmo. Chegando aqui, a gente vai criar uma sessão de convite. E a gente vai restaurar, obviamente, lá no local aonde a gente deixou a última localização, que é aqui na corrida contra o relógio. Ok? Pode ser com qualquer traje, não tem problema, só tirem o que tiver no rosto, tá galera? Máscara, alguma coisa assim. E agora, galera, prestem atenção que a gente vai necessitar, tá? Ou de um paraquedas, tá? Pode ser um paraquedas padrão, ou então, tá aqui, ó, um boné, tá? Eu comprei este aqui, o Swift boné, Swift Box azul, é o que vem no traje padrão lá, né? Que a gente vai fazer? Olha lá que carregou a bolinha, vou pegar um carro de NPC ou um carro que vocês estão com ele aí. Vamos subir na corrida contra o relógio. Talvez você está vendo esse vídeo numa outra época, pode mudar sempre, toda semana. Setinha da direita para iniciar e vamos para o modo história novamente. Por isso que a ave não duplicou, tá galera? Chegando aqui, abra o menu de interação e vamos para o modo diretor definitivamente. A gente vai ficar bastante tempo aqui, tá galera? Isso aqui é para quem gosta, tá? Porque tem que ter paciência para fazer modo diretor para quem não conhece aí. Olha só, vamos vir aqui, ó, escolher atores favoritos. Agora, pressionem setinha para baixo, tá? E veja e fique segurando, tá, galera? E veja que as aves vão começar a duplicar. Nós vamos amarrar uma borrachinha no controle, pois vamos ter que ficar aqui algo em torno de 25 a 30 minutos, tá galera? De 25 a 30 minutos, ok? Por isso que eu disse que isso aqui
tá, galera? Não é pra quem quer, é pra quem gosta e tem paciência pra tá fazendo o modo diretor, ok? Então eu vou dar um corte, tá? E assim que tiver uns 22 minutos, vocês peguem o controle, tirem da borrachinha, tá? Como eu fiz aqui, ó, já passou aí, ó, os 20 e poucos minutos, e aqui vai ser o momento que o personagem vai passar para dentro da gaiola. Olha só, se passaram 25 minutos, eu vou continuar segurando setinha para baixo, tá? Mais uns 2 a 3 minutos, tá, galera? Por quê? Porque senão o personagem não buga corretamente do jeito que a gente precisa que ele bugue, tá? Senão ele vai ficar desbugando toda hora. Então, além disso, fica mais uns 2, 3 minutinhos aí, tá? Já passou aqui, ó, os 2, 3 minutinhos, eu dei um corte, obviamente. Veja só o que que a gente vai fazer. Vamos parar dentro da gaiola, tá? E vamos remover com triângulo ou Y a gaivota ou pássaro. Automaticamente a gente vem para cá, cancelo, venho aqui agora em atores, praianos. O personagem passou para dentro do trailer e agora com o quadrado, para quem é do PS4 e PS5 e para quem é do Xbox é o X, a gente vai começar a procurar os trajes, ou seja, as calças meia canela, tá? Também algum traje aí que você queira, tá, galera? E a gente vai pegar o crachá da IA também, ok? Então veja só que tem que ter paciência, não é coisa aí de 10, 15 minutos, eu já tô falando, tá? E tem que procurar as calças ou os trajes com essas respectivas máscaras, tá, galera? São as máscaras de transferências que dá para trazer para o online, ok? Não pode ter cachecol de Natal, sapato de Natal, a mãozinha ali com peluda, né? Não pode, porque senão não dá para transferir para o online. Olha só, todo traje que a gente encontrar, a gente vai adicionar aos favoritos com triângulo ou Y, tá, galera? Para tá adicionando, pode adicionar até 10 trajes, mas vamos poder levar somente um neste método. Mais para frente eu vou mostrar como congelar as máscaras. Olha só, tá, galera, que eu já dei um corte para não estender mais, porque eu já selecionei todos os meus trajes. Então eu vou vir aqui, ó, cancelo, escolher atores favoritos e tá aqui os trajes que eu coletei. Coletei uma calça meia canela branca, ok? Coletei também aqui, veja só que o bonezinho já bugou, tá, galera? Mudou de cor porque está bugado, ok? Olha só, peguei uma verde com a máscara do pinguim, uma calça azul. Lembrando que a gente vai poder levar somente um traje por vez, tá, galera? Se a gente tivesse congelado as máscaras, que é outro papo para depois, aí sim dava para vir aqui e buscar. Mas isso é uma outra história que eu vou contar mais para frente. Então, galera, agora é hora da gente pegar o crachá da IA. Olha só o que que a gente vai fazer. Para tá pegando o crachá da IA, a gente tem que remover o personagem do online, porque senão não tem como vir, né, salvar o crachá da IA. Então eu vou remover com triângulo ou Y, tá? Já removi, cancelo, venho aqui agora em atores e praianos e vamos fazer a mesma coisa. Quadrado para o PS4 e PS5 e X para o Xbox. Tem que ter paciência porque agora a gente tem que procurar IB, crachazinho da IA. Pode ser também o crachá da FIB, pode ser o estetoscópio do médico, tá? Se você quiser, enfim. Tá, galera, então vamos lá. Olha só que eu estou apertando. E aqui, galera, eu já encontrei um crachazinho. Coloquei em câmera lenta para vocês verem que eu já encontrei. Olha lá que fica meio difícil, mas tá aqui, ó. Tá dando para ver que é um crachá da IA. Agora eu cancelo, venho escolher atores favoritos. Não adiciona, tá, galera? É só passar
o cursor em cima dos trajes que vai pegar o crachazinho da IA em todos os trajes. Mais uma vez, repito, obviamente que a gente só pode levar um de cada vez, tá bom? Então, eu vou escolher a calça branca, que é a mais requisitada, tá? Coloco em cima do traje e vamos confirmar com o X ou o A para estar saindo, né, aqui do trailer. Olha só, vou confirmar com o X para a gente estar saindo com o trailer. Veja que o traje não tem acessório algum, tá, galera? É natalino. Pode chegar lá, no, lá na sessão e ter alguma coisa que pode que não salve o traje. Então vamos ver. Vou fazer alguma hora, uns 15, 30 segundos aqui. Abro o menu de interação. Vamos sair do modo diretor. Ou seja, a gente vai para o modo história. Chegando aqui também, a gente vai ficar aqui uns 30 segundinhos pulando aqui, ó. Ok? Vou correr e apertar o quadrado para tá saltando e vou apertar o option, olha só. Ok? Vamos lá aí, quadrado e opa! Ok? Venho em GTA Online e vamos criar uma sessão apenas de convite, tá bom? Este é um dos tutoriais para quem nunca fez o modo diretor. Tem que ter paciência. Eu fiquei basicamente quase 2 horas aqui no modo diretor para estar fazendo isso. E veja aí, tá, galera, que eu já trouxe a calça branca com o crachazinho da IA. Chegou ali com paraquedas, né? Eu não tinha colocado, mas isso é normal do modo diretor, tá? E agora a gente vai salvar, porque na parte de cima ali, ó, veio um traje que não salva, tá, galera? É da independência. Então, vamos qualquer loja de roupas. Vou tirar aqui o paraquedas. Ok? Vou tirar o boné. E vamos salvar aqui primeiro, ó. Vou salvar aqui. Veja que eu não tenho nenhum traje nessa conta. Vou denominar aqui como White. E vamos cometer o suicídio, pois não tem nada certo que o traje é nosso, tá bom? O que tem que acontecer agora, galera, se não aparecer o nome do traje que a gente salvou, é porque tem alguma coisa no traje que não está deixando salvar. Então vamos lá, abra o menu de interação, estilo, e veja aqui que não está salvo para mim o nome que a gente salvou lá dentro da loja. Então, vamos voltar para a loja, porque tem alguma coisa no traje que não deixa salvar. Provavelmente é esta roupa aí da Independência, que eu não tenho desbloqueado. Então, eu vou vir aqui em camisas, vou tirar a camisa, vou ficar sem camisa. Vou retirar as luvas também, por precaução. E vou trocar os tênis, o tênis, tá bom? E vamos salvar novamente. E vamos repetir isso aqui, tá ok? Se aparecer o nome, é porque agora, obviamente, né, galera, só ficou a calça, né, branca, né, a mais pedida e o crachazinho da IA. Tá bom, galera? É um tutorial completo para vocês que não sabem fazer o modo diretor. Tá aí, o nome apareceu, é porque deu tudo certo. Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando e, consequentemente, eu vou estar trazendo mais tutoriais do modo diretor até quando funcionar. Ok? E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.